Exija fita selada. Essa de hoje tá mais humilde? É porque eu troquei de equipamento essa semana. Mas com essa qualidade você não vai encontrar lugar nenhum. Estão dizendo por aí que tem um fornecedor novo nessa área. Sabe de alguma coisa? Não. Mas se eu ficar sabendo de alguma coisa, eu te aviso. Sabe, uma coisa é o sujeito fazer umas cópias pro acervo particular, copiar uns filmes pros coleguinhas. Outra coisa é ele criar um mercado paralelo, entrando diretamente na concorrência. É bom saber que você trabalha pra nós. Só pra nós. Espero mais cópias amanhã. Na mesma bate-hora e no mesmo bate-local. Acho que eu já falei que o contato é quente. A gente ia pagar muito mais caro se fosse na loja. Muito mais caro. Foram vocês que pediram todos os filmes do Batman? Foi ele. Tá com dinheiro? Pega o dinheiro, cara. Pega o cara, pega logo o dinheiro que eu dei pra ele. Você tá com dinheiro aí, isso dá pra ele. Mas... Tranquilo. Não, tá tranquilo. Calma. Calma, cara. Calma, que vai voltar. Relaxa. Tá tudo aí. Eu ainda tomei a liberdade de incluir o filme clássico de 66. Divirtam-se. Fala do Cavaleiros. Do quê? Fala do Cavaleiros do Zodíaco. Ah, moço, você consegue do Cavaleiros do Zodíaco? Consigo qualquer coisa. Não, mas eu... Te falei que ele conseguia qualquer coisa. Ah, acabou de ganhar. Ai, cara, não acredito. Oi, tá. Tudo bem? Tudo bem. Tirando o fato que eu me tranquei pra fora de casa de novo. Tô com você. Tá tudo bem? Tá, tá. Sim. Você tem certeza? Você não tá precisando de nada, não? É... Não, eu só queria saber se você não tava precisando de nada. É, não. Cara, relaxa, relaxa. Eu me viro. Nem... Não, porque eu tenho um telefone. Você pode usar meu telefone se você quiser. Ok.
Quantas locadoras você assaltou? É, esse é o meu acervo. Prazer, acervo. Laura. Eu sou o Vitor. Oi, Vitor. Te falaram que fazer coleções obsessivas demais, assim, pode ser sintoma de psicose? Se eu pensasse isso de você, eu não saía aqui entrando no seu apartamento, né? Mas sabe, é tudo tão suspeito. Você por aí à noite com essas fitas. Todo mundo comenta. O que será que ele faz? O que será que ele faz? O que será que ele faz? Mas também, né? Pessoas intrometidas. Que adianta saber o que você faz? Ai. O que você faz, hein? Eu trabalho com vídeo. Jura? Senhora do sexto ia se decepcionar. É, não, mas eu faço cópias. Pirataria? Sério? Então quer dizer que você é um pirata? Gente, então aquelas mensagens na frente dos trailers são por sua causa? Não compre fita pirata. Exija fita selada. É uma profissão arriscada. Eu acho genial. Você é ilegal o suficiente pra ser fora da lei, sem necessariamente ser um mau caráter. Não, tá bem. Não que você não seja mau caráter, né? Sei lá, também não te conheço o suficiente. Eu não acho que eu seja. Eu faço isso por paixão, sabe? Eu comecei vendendo pro pessoal do bairro, pra eles poderem ver seus filmes favoritos, sem ter que ir na locadora o tempo todo. Depois eu fui passando os filmes mais raros, mais clássicos, mais difíceis de encontrar. E tá, e agora? Agora eu trabalho pra uma organização criminosa que controla todo o tráfico de VHS na América Latina. Isso é sério? Muito sério. Inclusive, me ameaçaram hoje. Eu voltei a vender pro pessoal do bairro, sabe? Como independente. Eles estão falando que eu tô formando um mercado paralelo. Isso é ridículo. Sabe, tá todo mundo dizendo aí que o VHS vai acabar. Eles estão inventando um negócio novo. Como é o nome? Vídeo digital. Sabe, o que parece um CD? É, sei. Olha. Você quer uma opinião sincera? Acho que sim. Sai dessa, sabe? Pô, você passa o quê? O dia inteiro aqui fazendo cópia, trancada dentro de casa. Não faz isso não, sabe? Sei lá, vai ver o mundo. Por que você não faz uma coisa original, por exemplo? Aquela câmera. Aquela câmera ali. Você nunca usou? Só uma vez. E? Não, nunca mostrei o resultado pra ninguém. Ah, nunca? Ah, não acredito. Não, posso ser a primeira? Posso. Eu sabia que você tinha feito um filme. E vem cá. Qual é o título? Como é que... O Pirata do VHS. Um filme de Vitor. Tcharam. Não. Eu não sou essa pessoa original. Eu sou só... Eu. Isso aqui. Foi? Isso, caramba, não acredito. Gente, eu procurei em todas as locadoras pra assistir, não achei em lugar nenhum. Sabe por que você não encontrou? Porque essa fita foi recolhida de todas as locadoras por causa de um processo contra a produtora. Eu tive que ir na Zona Franca de Manaus atrás de um cara que tava cruzando a fronteira com ela pra entregar pro seringueiro chamado Jorge, que tinha só a capinha e queria a fita. Vamos ver. Mas agora? Ué, lógico, era meu filme preferido quando eu era criança. Vai, só um pouquinho. Só pra lembrar como é que era. Tá bom. Você quer pipoca? Azul, preto. I'm gonna knock. Você quer assistir Gremlins 2 ou Highlander? Deixa eu ver.
que a fita, ela acabou de... Da droga. Eu vou ter que sair. O quê? Agora? Não, olha, é um compromisso completamente inadiável que eu tenho. Você, desculpa, mas a última coisa que eu queria da minha vida era sair daqui agora, sério. Não, eu não vou ficar aqui não, eu vou pra casa da minha mãe. Não, você não vai pra casa da sua mãe, você espera aqui meia horinha, começa um filme sem mim, ok? Ok. O que aconteceu? Como que aconteceu? Você me deu. Meu problema é maior. Você deixou alguém entrar no meu apartamento? Cadê a cara de síndica? Você esqueceu do que você fez? Você me deixou plantada em casa a noite inteira sem a chave. Se você tava sem a chave, como que você entrou em casa? Eu chamei o chaveiro. Às 5 da manhã. Seu Olavo extremamente dedicado. Entraram no meu apartamento, destruíram todas as minhas coisas e você vai ficar aqui fazendo piadinha. Como que é? Vou perguntar só mais uma vez. Você viu alguma coisa estranha? Você deixou alguém entrar no meu apartamento? Se eu deixei? Você tá tentando me acusar isso? Você tá tentando me acusar de entrar no seu apartamento? Pra te seduzir só pra quebrar tuas fitinhas, é isso? É isso. Eu só acho estranho você ter passado a noite inteira no apartamento aqui do lado e não ter visto nem ouvido nada. Consegue se controlar, não é? Se tivesse abaixado a cabeça, feito o seu trabalho, mas não. Bom, o que passou, passou. O pessoal aqui ainda tá meio chateado, mas eu ainda gosto de você. Eu vou te dar um conselho. Não pensa que terminou aqui. Você ainda sabe de muita coisa, então talvez seja a hora de você mudar de ramo. Recomeçar em outro lugar. Você entende, não é, Vitor?